conhecemos num jogo de futebol. Eu achei que não ia dar certo. Gosto muito dele, estou muito feliz por esse dia, esperei bastante. Estou quase pronta, já estou aí para realizarmos o que tanto esperamos. I wait to find your hand in mine. We must have fell asleep last night. Just right, the sunlight's dancing through the blinds. The day is waiting on the line, just outside. Ooh. Will you always be my love? Will you always be my love? Now cars are passing and birds are laughing as trees are holding up the sky. To a very